Bom, gente, eu tô aqui no shopping, no Norte Shopping, e eu vou filmar pra vocês os saldos que tem aqui. Tem muita coisa aqui, muitos saldos diferentes, muita coisa aí. Só que tá uma confusão, então tá bem complicado de filmar. Eu vou fazer o possível pra filmar tudo, mas tá bem difícil. Eu vou filmar em diferentes lojas e eu vou colocando aí pra vocês, tá bem? Até já! R$44 por R$34. E rosa aqui tá de R$69 por R$49. E tem esse aqui também que tá R$59. Rosinha. Esse aqui também R$59. Esse aqui pretinho de R$44 tá por R$34. Ah, esse aqui é bonitinho também, ó. Branquinho com dourado. Esse aqui da Adidas, R$44 por R$39. Tem vários tops aqui na promoção. Esse aqui de R$19,99 tá por R$16,99. Esse aqui tá por R$12 e era R$15. Aquele rosa da Nike ali embaixo, de R$29, tá por R$24. As jaquetinhas da Fila, R$54. Vamos ver essa daqui da Nike. R$89, de R$99 por R$89. Tem azul também. Ah, não, esse aqui não é da Nike. Esse aqui da Nike tava por R$29, agora tá por R$24. Esse aqui da Puma, bem bonito ele, ó. €12. Olha que lindo esse daqui da Fila, ó. R$34. Ah, esse aqui também tá lindinho. Onde é que tá essa? Vamos ver. R$39, tamanho 12. Ó, essa daqui da Fila antes era 15 e agora tá por 12. Bem bonitinha ela. Vamos ver. XS. Quanto é que tá essa? Essa aqui tá 19. Esse aqui é 24. Tá. Esse aqui tá 40, era 49, tá por 29 da Champion. Esse aqui tá bem bonito, de 44 por 29. Bem bonito ele, gostei. Deve ser bem bom, assim, bem quentinho. Ó, tem várias camisetinhas de marca, baratinhas, 11, 14. Tudo por volta desse preço. Ai, que top essa, ó, 12. Bem legal. Esse aqui de 49, 54 por 49, não tem muita. Ah, essa aqui tá lindíssima e tá 11,99, tá bem bom o preço. De 29 por 11. Olha o valor das mochilas, R$14,99 por R$9,99. Poxa, da Nike, ó, R$9,99. Ó, tem várias promoções, tudo a 29, ali 49. Olha só que amor esse moletom do The Best You Can, R$7,99. Esse também, R$7,99. R$29. R$29 esse tipo de brilhos.
Ó, essas coisinhas aqui, 12. Vamos ver esse casacão. Esse aqui não fala nada. Mas esse aqui é bem bonito, tá 49. 12 esse moletom grandão. Olha esse casacão enorme de pelo. 69, mas eu não sei quanto é que tá agora, se tá remarcado. Tudo a 39. Esse casacão aqui rosa. Grandão pra caramba. 39, 79 por 39. Ó, esse casaquinho aqui bem peludo pra passar o ano novo. Vamos ver. 79. Esse aqui não tá na promoção, é claro. Esse blazerzinho aqui, mais curtinho, brilhoso, lindíssimo, 29. Muito lindo. Olha esse, 12 euros, muito barato, cheio de pérolas. E é do meu tamanho. Gente, esse aqui cheio de paetês, tá 19. Deve ser muito mais caro do que isso, porque na Zara essas coisas são caras. Não era só 29 antes. Olha esses casaquinhos lindos. Vamos ver. Ai, droga. Tá aqui. Ei, não diz o preço. Lindo esse casaco. 29, tá dizendo ali. Nossa, parece muito quente. Ô, amor, toca nisso aqui. Toca nesse troço aqui. É muito estranho de tocar, né? É só ver. 39 essas botas, pra quem gosta. Olha que linda essa jaqueta, ó. 29 da Zara. Lindíssima. Olha que lindos. Ei, não tem preço. 49 esse, lindinho, hein? Tudo a 15,99, gente. Normalmente eles falam a partir de 15. Tudo 15. 15 euros essa jaqueta, gente. Ó, 9,99 esses moletons. Acho que são tudo... Ah, não, tem umas estampas. Olha as brusinhas. 9,99. Mas tem umas blusinhas bem legas, bem legas. Olha. Ai, que linda essa, gente. 9,99. Olha essa. Amor, olha pra passar o ano novo, que lindas. Olha as blusinhas normal. 9,99. Nossa, calça vermelha. Eu queria uma calça vermelha pra usar com rosa. Que nem a Nina Secrets. 15 euros as calças. Olha essa rosa, tudo 15. As saias midis, 12 euros. Lindíssimas. Olha a cara da Nina Secrets. Linda, linda. Olha só esse trench coat aqui, 19 euros. Muito bom o preço. Isso aqui é lindo, essas duas cores. Ó. Lindíssimo. Uns blazers, 19. Aqueles blazers mais compridos. E aqui tudo a 5, ó. Uma brusinha dessa, 5. 5. Poxa, 5 euros. Ah, os acessórios, 12. 17 euros esse aqui, ó. Cheio. Olha que amor isso aqui. 5,99. Ai, amor, eu quero isso pra botar nos colar que eles estão se inusando. Olha. 9,99. E é de mármore. Ai, que lindo esse. É. 9,99.
Ai, olha esse aqui. Queria muito esse, R$12,99. Qual? Essa? 15. Olha as agendas, R$7,99. Vários tipos. R$39 esse casacão aqui, ó. Bem quentinho, rosa, ó. Pesado, né? Parece bem quentinho. Olha só essas calças, €9. Show de bola. Olha só esse casaco grandão, 45. Várias calças, 15. Isso aqui de cintura alta. €15 esses aqui, ó. Aí pesado esse. Olha só isso com detalhe aqui na manga. Ai, não é só na manga, é aqui na frente também. 17. Bonito. Vamos ver esse. Ai, lindinho. 15. Curtinho, mais curtinho. Vamos ver esse aqui. M. Não diz o preço. Esses moletons aqui, 9 com 99. Poxa, esse aqui é grandão. Essa jaquetinha aqui, 12, ó. Olha só essas jaquetas, vamos ver quanto é que tá. 15. Aquelas jaquetinhas mais curtinhas. Vou ver essa. R$15,99. Olha essa aqui. 19. Essa aqui parece bem quente. 29, 59, né? Esse daqui de 29 por 22. Essa assim, bem peludinha. Vamos ver. De 29 por 22. Essa aqui é bonita, ó. Também de 29 por 22. Bem bonita ela. Ó, esse aqui sim é a partir de 12. Aí tem que ficar atento aos preços, né? Vamos ver esse aqui de 29 por 22. Ai, que linda essa blusinha. Não tem preço. Que bom. Essa calça aqui bem bonita. Eu acho que é até aquela que a Fabi comprou aqui quando veio para Portugal. 9,99 está a calça. Muito bonita. Tudo a 5. Então tem várias blusinhas, ó. Lindinhas, tudo a 5. Vários t-shirts diferentes. Olha, linda essa blusa, minha gente. Linda, linda. Ó, essa daqui, ó. Linda a blusa. Ai, que lindo esse coiso de pérolas, adoro. Mas não sei se é esse preço, isso que tava 12, tudo a 7,99. Olha só a brusinha, que coisa mais linda. Vamos ver o preço, 9,99, muito lindo. Olha esses casacos lindos aqui por 35. Esse aqui mais curtinho. Ai, não tem preço. 39. Ó, várias blusinhas a R$13,99. Tudo que é tipo de jeito. Ó, aqui tá dizendo tudo a R$15,99, mas eu não sei se é verdade, né? Ó, esse aqui R$15,99, bem bonito. Vamos ver esse aqui vinho.
R$15,99 também. Aqui tudo R$19, mas já vi uma jaqueta que tá R$35. Ó, R$29. Essa daqui é bonitinha pra experimentar já. Eu queria uma bem peludinha por causa do ano novo. Vamos ver. R$29. Ah, aqui é desde R$19. Então tá certo. Ai, que legal essa daqui, diferente. R$29. Bonita ela. Olha, isso aqui tá dizendo tudo a R$15. Então de R$19 por R$15,99. De R$25 por R$15. Tudo a R$39. Mas aqui já tá R$49. Não sei se esse aqui tá na promoção ou não. Esse aqui tá, ó, de R$49 por R$39. Essas jaquetas aqui é tudo a R$19. Vamos ver quanto é que era o preço. De R$29 por R$19. Ah, essa aqui é pretinha. R$29. Isso aqui, vamos ver. Nossa, parece meio estranha, né? Vamos ver essa vinho. Essa vinha é bonitinha. Vamos ver quanto é que tá o preço. Gostei dessa. R$19. Bom, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo que eu fiz dos saldos aí. Tem muitas lojas, né, diferentes, que eu sei que vocês gostam. Tem Zara e tudo mais. E deixem aí nos comentários qual foi a loja que vocês queriam ver mais, assim, o que que vocês gostam de ver, que eu sempre tô atenta, sempre tô respondendo, tá bem? Então tá, pessoal, até a próxima. Tchau, tchau.